Eu já peguei outro. Ai! Aí fodeu, os três semeados. Ô, Victor, fala pra FBZ, é só o homem. A gente vê o bagulho da casa em Diabela, viado. Direita, meado. Nossa, é verdade. Tem que falar esse bagulho. É nada. Ih, não, mas é que tá meado, direita, meado. Eu mi esse cara, eu mi esse cara 100%. Que esse Lux falou que miou, viado. Claro. Diabela. Ai, tô aí. Valeu. Nice, caralho. Para, cara. Porra, você não pode descer aqui. User left your channel. Tô janelando. Os caras ramelou o rolê. Esse cara é doido. Cara, por que que a gente teve que sair da nossa sala rolando ali? Não, não sei. Aquela sala tá, ficou uma hora ruim, tinha. Ah, tá. Agora o VCM tá lá ainda. User joined your channel. User joined your channel. E aí? Esqueci. Rapper, você vai jogar de Alp? Vamos. Para de fofoquinha. A mais fofoqueira. Vale, quer me ajudar a ronda? 300? Eita porra, ele comprou. Não, vendi esse logo. Era só pra ver isso. Toma. Quer. Bora, hein? Pô, faz 3 pra B, eu faço bomba A aqui pro Honda, ele entra matando todo mundo. Eu vou fazer, ele vai explotar, eu vou smocar top league e banco de jungle. Vende, Way, vai B. Pega esses 4 vocês, vão B vocês, 3. Pô, vai ser o quê? Vai B walk, eu vou dar conta a tua, tu pode B depois. Pode chegar fazendo já, tá, hoje? Tá, ok. Quer banho onde? Um cabecinha, calma, não precisa fazer nada ainda. Tá. Cabecinha. Cabecinha, eu tô sempre aqui. Um cabecinha só, guys. Pode explodir agora. Tá. Tem um walk aqui. Cabecinha e bacetê. Cabecinha e bacetê. Sombra. Sombra. Mata ele aí que eu tô helicóptero. Dois sombra. Mais um. Boa. Vai. Mercado já. Sombra no carro, show. Tô passando a L, pera. Lixeira. Chegando. Partim. Forte. Valeu. Eco. Eagle seca meio. Bora. Se eu fizer um Eagle seca, eu não vou ter bom, mas eu vou confiar na Eagle aqui, Sound. Eu sou dois vivos lá, a gente mata três. Pode agora, estão quebrados no próximo. Peter. Foi meio. Caiu meio, ruxa meio. Caiu meio. Janela, tá muito cego, velho. Ruxa meio. Valeu. Vou tirar X1A aqui. Vou tirar um X1B na Amora aqui, nos Amora então. Domina meio, fez 3 também. É que smoke onde? Janela. Smoke ou passagem? Passagem? Tá. Eu smoke. Passa, controla meio, Heber, você? Sim. O bangão embaixo, boa, assim. É o quê? Banguei meio embaixo. Quebrou. Rato. Dois rato. Passagem quebrada, pera, guys. Dois rato, puxado, velho. A fraca. Mano. Areia. L, rato, recuou. Valeu. Eco. Faz forçado, Diego, aí, vem sorte. Um arco, smokes. Tá, bora. Vou pra lá, se molarei. Tá. N5, ó. Go. Tem bomba, vou fazer a frente. Você faz aqui. O kit, Wave? Eu tenho kit. Quer que smoke onde? Vou avançar, tô cabe. Jungle. Pega no. Jungle, eu tenho base. Flash base. Banguei base. Pra estourar.
Não repocou, tem bug base? Não. Liga um. Ele. Passei fogo, contei fogo. Vou tentar passar a base com você. Peguei um smoke aqui, pera. Fazer outra liga. Com base. Tô chegando com você. Ai, abriu o diabo. E antes. Boa. Base. Era meio. Pelo menos come sanduíche. Fica fechado. Você. Sanduíche. Jogou muito, jogou muito. Toma tiro. Valeu. Deu. Entra. Valeu, guys. Eu podia ter jogado primeiro. Valeu. Sim, você tinha jogado primeiro. Vou rodar de novo. Fazer sem ser resp, janela. Porra, rato. Essa cadeira rápida aqui. É banco, tá, banco TV. Pode? Bang TV. Bater rato. L batendo. Jogou L. Aberto! L aberto. Rato! Ah, tá abrindo o rato. Não morre agora, só fica parado um pouco. Volta pra C4 e juntar. Cuidado do TV já. Duas balas são W. Tô indo pra lá. Tá bom. Acho que ele tá jungle, tá? Eu matei o cara do A, supostamente. Tô jogando, calma, bonito. Não vi base, vou clear jungle agora. Vamos ver jungle, eu vou smocar a liga. Vou lá jungle e só plantar pro L. Liga. Vamos go pra base, eu acho. Então, base liga. CT, bolts, subiu. Deve ter matado ele mais rápido, velho. Ó, smoke a passagem de janela aqui. E banga liga pra mim, vou tentar fazer liga rápido. Alguém faz janela, insta? Eu faço. Banga liga pra ela, alguém. Faz, tá. Eu faço. Faz a guerra liga comigo antes ou aí, eu vou meio passagem, embaixo então. E a quem vai bangar a liga pra mim? Foi de banga, acho. Vai ter X aqui na... Banga a liga. Baixo! Bem baixo, peguei. Banga. Perto da liga. Rato e L! Tô jogando Honda. Cabe, bateu cabe. Rato. Tá na smoke do Tetris. Tá, se palha me escutou aqui, vamos descobrir. Ih, já ouvi. Tá X1 da B. Será o DB? C4R. Boa! Boa, chavale! Dropar! Sim, claro. Vamos! Vamos pra janela. Mano, quebrou os caras, hein? Meu Deus do céu.
Não é melhor ir B não? Não tão quebrado? Sem grana nenhuma. Me trava no gol, mugacha. Aham. Era B? Tô indo, fazer uma HA e tô colando. Não, eu só ia marcar rato. Duas HK, vi. Ele avançou no full, ele avançou no full. CX na B. Eu tenho uma bang B. Só pedi. Eu chego smokando no janela do mercado e bangando B, tá? Tá. Vai mais perto da ladinha. Vai. Uhum. Nossa, já foi. Tanguei. L, tá do L, tá do L. É. L mercado. Volta, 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 não morre. Não morre, não morre, não morre. L avançando. Mais um com ele. Dois L, tá? Vai indo pra A, vai indo pra A, guys. Vai indo pra A, vou causar meio um pouco. Me matei, velho. Ai, dois. Azar. Três, são três, são três meio. Uhum. O Alp vai rodar a base, pá. Ou o jungle. C4, C4 tá saindo. Valeu. Valeu, era 13, né? Era 2 pro L, velho. Vamos ganhar esse meio juntos aí uma vez na vida, velho. Eu smoke janela. Tenta dominar pro L aí, subir Moscou. É, esmoca a janela então. Eu faço, acho que e banga ligadinha. Eu vou molar a liga e vou passar ele. Não vou passar, tá. Ele corre. Vou bangar no girato, tá seguido. Vou smocar uma passagem L aqui. Eu smoguei. Ok, tá lá. Ó, banguei uma, liga, tem banguei. Liga. Banguei outra. L. Ele é avançado, pode estar Moscou. Renovar a janela, velho. L, tava junto. Ok, janela. Pode ter lançado o palácio. Boa. Tinha liga de cara. Quebrou? Janela. Ah, peguei. Boa, matou o Dato, comendo A aqui. Eu acho que eu vi rato, sei lá. Areia. Areia, o Niso. What the fuck? Ah, homem! Abriu. Fogo. Fogo e Zamora joga B. Fogo. Valeu. Hum? 44, 35, 17. Dois box de novo. Foi suave round e meio, guys. Eu perdi X1 ponto aqui. Quer passar? Vou imocar a janela, vamos meio junto de novo. Tá. Passou L. Eu vou comprar. Comprar banho aqui. Não economiza bombas, galera. Tranca esses caras. ITV. Minha esquerda. Cato um. Outra no morto. Vou bangar liga. Vou bangar mais uma liga. Eu não vejo janela. Jungle. Comprar jungle. Boa. Joguei. Sanduíche? Sim, areia. Peguei. Caralho, minha herói, ela não usa é capa, ela fuma uma co... Ó, oh, bateu. Django. Django é minha. Mercado desmocado, pelo ar. Tia, me dá tua flash que eu bango pra ti e abrir aí. Esperar um pouco. Yo, balançou o galera. Ah, ele já tá base. É? Sim. Esse aqui é um save do Gauleses lá, viu, guys? Tentar tirar a arma do Kislox. Tá, tô te ali, ali! Cuidado ninja. Zamora joga B. Cuidado ele escondido, hein. Sim, eu tô tapete aqui. E bait aqui. Ah, lá. Ah, é a mirando TV. Pode ir pro rato agora. Rato. Que susto, caralho. Rato correu. Correu, não era nóis. Matou? Nossa, morre aqui, velho. Matou, manito, caralho. End life. Agora eu dropo aqui pro VCM. Que quis copiar o nick do Pro lá e não conseguiu. O S. Faltou S. Só esse? Se eu falar que eu quero falar, ia ser cancelado. Vou invocar a ventana. Ventana, mano. Ok. Ô, faz 3 pra A e vem a ronda comigo, B. Bora. Sim, guys, a VSM, sim. Vai pra A, VC. Ronda, eu vou ficar marcando o rato só pra tu ficar X1 com o cara ali de boa. Tá bom. Passa a esquerda da casa. Tá. Palácio avançou. Tá. Um L agressivo. Eu vou cair rato agora fazendo barulho. Moscou. Peguei uma palácio.
Tô jogando. Quer bang, Ronda? Não, matou da B. Consegue colar B comigo alguém? A B é minha aqui, tá? Alp, CT, Alp. Alp, CT, Alp, CT, Alp, CT. Banguei, Alp. Banguei outra, CT. Banguei. Outra. Boa, galera. Cadê o Heaver? Fazendo meio rápido de novo, mas desmoca passagem de janela. Eu faço janela, alguém consegue fazer passagem? Heaver, tira a minha smoke aqui. Na liga, eu vou bangar embaixo. Eu faço passagem de janela. Banga pra gente, Wave. Liga. Rightio. Let's get in and get out, ok? No time for bloody dilly-dallying about. Banguei passagem de janela, eu vou tirar o 2x1 Heaver com A. Vou no A com Heaver. Banguei a liga. 3 meio, 3 meio. Muito cego, velho, muito cego. Manito, cabecinha, manito. Boa, boa, boa. Perdi do último. Cuidado do rato, o Victor. Boa, Heaver. Joga muito, manito. Eu não sei, errou um tiro de lado. Não sei, mano. Muito fácil esse tiro. Dá meu uma, porfa. Gracias. Se liga, se liga. Dinha. Ladrona? Faz bombas fingindo A. Dinha faz bombas fingindo A. Roda vem pro top mid aqui e vai 2B. Tá. Dropa o smoke lá pra mim, você. Ronda, eu vou fazer uma smoke pra tu tentar passar pro L, tá? Beleza. Vai ter que se ajudar com bombas também. Aqui. Tá. Só me pedir que eu faça exército. Já dá o fake A aí. Já joga bombas A. Aham. Ah, eu que fiz primeiro. Pode fazer? Joga, joga bombas A agora. Tu vai ficar ainda A, tá? Depois. Tem que fazer a passagem do L aí. Com meu banco. Reverse, pesca B. Tô jogando. Avança pra lá se for. Tá avançando, tô passando L, L. Não tô não, tem um banco. Eu tô jogando jungle, guys. Não joga meio. Velho pra B. Ó, mercado, mas não morre, não morre agora. Ai, em cima. Vai do B, eu rei. Vai do B. Cara. Em cima B1. L. Meu Deus! Um comigo. Mercado, 2B. Matadinha! Bate de mercado. Que esse cara não dá cara aqui. Valeu. Ah, oh, na moral, o FKS é muito louco, velho. Ai, valeu, valeu. Eu tô liga. Tô L. Tô achando ele. L. Ah, não, é jogar ele ladinho. Eu jogo A. É foda, né, Dinha? Cara. Acontece. Não tá fácil. Bora, vamos fazer 3B aqui. Na real, não sei. Vamos fazer 2-1-2. Joga do fogo, Ronda? Eu passarei. Mas joga. Joga fogo, bro. Eu te bait. Não levo aqui, né? 3 meio, né? 3 meio. Um nele. L não passa, passou um L, um só. Olha a janela, um. Subiu a janela. L com de vida, L com de vida. Tá, subiu a janela, subiu na casa do mercado. Subindo o berrado. Cuidado do mercado. Pode ter passado já mercado, tá? Quero ver mercado. Tem B. Embaixo. Tira a cara. Ele tá te comendo, tá te comendo. Peguei B. Me juntando. Miado, tomou 3, 4 tiros. Boa. Tô jogando L, galera. Não, o Gustinho gosta de jogar apontar, velho. Tapete, é. Nice. Uau. Heaver, vou janela esse round, tá bom? Bora. Vai no meio. Pô, confia numa coisa, velho. Faz 3 pra A, 2 pro Bolt, senão quebra a janela e fica 2B recuado, velho. Só de não entregar a arma toa aí, ninguém plantou lá, velho. Vou ventar, você me perdoa, tá? Perdoa. Que meio. Molhei, vou jogar de trás. Chegando. Boa. Tô chegando. Tô voltando com a merda também. Default. Aqui, descendo, aqui. Ai! Ô, véi. Torre, Heaver. Obrigado. Heaver, vou janela só esse round aqui, tá? Olha esse cara aí, velho. Get ri. Por que ri? Porque falhou mesmo. Anterior round, tá ligado?
Bagou meio. Tem meio? Tinha. Pode ter agora. Toma, Gess. Rato chegando. Mais pra ver rápido pra você. Boa. Cuidado com a perna, ô. Mais uma esquina, mais uma esquina. Esquina e o rato. Tiro. Rato é meu, tá? Peguei rato. Esquina é o rato. Vou fazer barulho, rato. Fazer HE. Sai, sai, sai. Boa. Ele nossa, foi caguei na... muito, véi. Dropa a linha. Drop. Kelp? Eu dropo, Jim. Eu dropo. Que é Alp ou o que, manito? Tem algum mais? É moral, sim, sim. Ah, certeza? Certeza. Que isso? Era melhor que deixar a Dadinha dropar. Miseria, pra... miserinha aí. Bora. Eco deles agora, force buy. Quer fazer um ATB comigo aqui, Jim, HE? Bola, VC. Vamos lá, sobre HE. Vamos junto aqui pra van aqui, a gente faz HE junto aqui, ó. Não, meio. Vamos tomar HE, cara. Falei palácio. Palácio. Tem B. Tomou. Cega, muito cega. É meu. Cega. Mais um. Dois van caíram. Boa, bombe mais um. Boa. Nossa, quase. Caralho, velho. O cara caiu que nem, mano, um morto mesmo, velho. Ó, tem uma smoke aqui, ó. Derrotado. Uma smoke no L aí, ó. Sai, tô jogando muito longe as smokes, velho. Pegou a smoke, Victor? Peguei mesmo. Agora eu quero uma casinha. Cadê a casa aqui, velho? Opa. Não, sem brincadeira, velho. Eu tô com 150 de FPS. Tá uma nojeira meu computador, velho. Bora. Eles desacreditaram de nós, viu? Vamos aí. Agora vai ser a gente que vai desacreditar. É, a gente vai acreditar da gente mesmo. É. Nossa, isso. O Luquezeira na passada amassou. Tá matando seis, velho. Como que pode uma coisa dessa, velho? Tá falando, velho. Eu molo, você banga. Tem uma. Dá meio. Dá meio. Não vi nada L. Você é 2-2, né? Janela. Errado. Molei rato. Tô com você, manda. Abre L. Base. Tô botando lá. Acho que não é meu. Tem B. B chegando. Tô checado, não ganhou. Tô rodando. A perna morreu. Um morto B. Smokei pra lá. Era só esse. Vi nada cave. Eu tenho bug meio se precisar. Dá rato. Não vi nada esquina. Crava esquina, manito. Crava esquina da... Deu uma guivadinha na B. Pô, crava esquina, manito. Rato é meu. Quer subir lá, Dinha? Eu tenho flash aqui pra ti, ó. Não, tô de boa. A meia é nosso. Cuidado, o Vinicius. O Vinicius não, Victor. Safe aqui, pelo amor. Ele falou Vinicius VSM, você acredita? Vina, a B, tá B. Vinicius Moreira. Tô mirando assim, come a janela. Ai. Janela, primeira janela. Esse me estrefando aqui. Aham. Ei, me solta! Para aí, Vina. Eu vou atirar 30 balas aqui que ele vai vir pra matar ele. Tem uma coisinha no rato aí. O maninho não joga? Não, ele vai salvar, mas eu tô fechado com ele aqui, já ele tá fudido. Boa! Caralho, o vaso tá no meio do nada aqui. Boa, half by deles. Ref. Come on, mola você, Victor? Ai sim, uhum. Jesus Cristo. Paguei meio. Não, meio ainda. Dois meio. Molei L. Tem um B, voltou. Eu vou bangar em cima da cadeira. Cego, som. Da cadeira e abrir. Meu santo Cristo, véi. Cego. Ah, mano, vai. Um L e uma embaixo. Pode ter mais meio. Tá vendo com 10? Banga meio? Banga meio? Meio com 10. Ai, debaixo da liga. Aí o homem, ó. Ai, tem 95 de vida, hein, velho. Cai esse ponto de vida, mano. Valeu. Finei também, mano. Laguei muito. Ah,
Bora, hein, galera. Vamos aí. Fizeram um só. Bora, agora, bora, bora. Vamos ganhar esse round aqui. Ô, Rever, se pá, buena você resetar a ponta, tá? O cara da ata trocando muito X1 aí. Bora. Pode começar a janela se quiser, mas... Entendeu? Quer bang B pra subir? Não, não. Forte meio, guys. Pode ter meio, sim. Ok, liga. Molei embaixo da liga. Alp skin, eu acho, não? Aham. Uh-huh. Dá ele. L na boca, um rato. Não passa L, não passa L. Aham. Dois meio. Um tomou gás meio, um tomou gás meio. Matei. Ai, passagem L embaixo da liga. Embaixo da liga, um. Tem um com 10, tem um com 10 de Alp. Passando L. Mas tapete, o tapete, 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 tapete! Tapete L, tapete L. Ai. Calma, galera. Isso é me apavoraram. L. Tem smoke, tá? Maradona? É o Maradona, porra! É o Maradona! É o Maradona, caralho! Boa, porra! Que Alp, Ever? Quero, mano. Valeu, Maradona. Eu quero alguém ali. Ah, nossa. Não, não, não. Tá bom assim. Me dá uma flashinha. Tá. Vou pular ele, tadinha. Se você quiser startar pra liga esse round. Tá. Ah, tá, sim. Bangou a meio. Eu preferi rato, velho. Pode ter meio. Tá, eu preferi o... Dá meio, dá meio. Dá meio. Mais um rato, mais um rato. Eu vou abrir pro meio. Peguei aqui, boa, né? Tinha um rato, guys. Rato. É bem, vai ser B, guys, vai ser B. Eu tô indo pro rato, pode jogar. Tá do cabo. Eu tô... Vou dar aquele rato agora. Eu não vou fazer essa passagem. Era o Niso fissura no rato, tá? Uhum. Nada rato. Nada B, nada B, guys. Cuidado liga, VCM. A smoke hoje é... Nada B, Wave. Pode levar se quiser. Eu acho que passa L. Pode, pode passar L. Jogaço no L. Ah, eu tô um perdido. E bem entrou, e bem entrou também. Uhum, eu tô então aqui, os dois, tô aqui. Então os dois. Tá. Só faz bomba aí que a gente mata um. Um van. Pode jogar, um plant, aham. Uh-huh. Um plant e outro pra mente L. Mercado, plant, mercado, plant. Um de vida, plant, um de vida. Bom, plant default. Ainda. Muito bem, default, muito pra direita, pra direita, Behavior. Boa! Tadinha, você correu vida, ali, velho. Meu coração. De vida aí. Nossa. Ah, deu 81 mesmo, opa. Dropa uma, Heaver. 83. Valeu. Ô, oh, a gente não tá tão bem de grana, mas nem eles, tá? Tem uma explosãozinha aqui, 2-2. Será, Gal? Eu achava uma boa ronda e B, porque ele tá forte e nós ficar forte pra A aqui, velho. Não, acho que não vai ser B de novo não, Wave. É, B acho que não. É difícil ser B de novo. Eles não testaram uma vez, velho. Vou bater caverna aqui, foda-se. Não tô meio, tá, Heaver? Tá. A segunda ganha é B. Meio, peguei. Tá. Vai ter mais meio, tem mais. Mano, avança palácio, PCM. Avança okay. Palácio, você. Okay, okay. Vai de boinha, tá? Uhum. Pode avançar palácio, não vai ter ninguém rodando a nossa. Tem uma AUG, tem uma AUG. Pega ali, ó. AUG na cadeira. Passei, passei pro palácio. Liga ali, mais um. C4 embaixo da janela. Larguei bem. Janela, um. Não, banco. Banco, banco. Os dois meio, guys. Tem bang meio? Não, não tem. Direito não. Tá. Me dá bang aqui, Ronda. Me dá bang aqui. Calma, calma. Mais um banco, banco último. Eu tô pro L, guys. Tá. Subindo meio. Você me tá pra pegar o negócio. Pega a AUP, liga. Ah, pega. Peguei. Pegou? Peguei. Se tiver o drop, pega. Não. Eu drop pra ti, Wave. É root, viu?
Coloca a caverna. Vamos molhar a B, com minha mão na B. Moquei palácio. Ah, meio. Nossa, molhei a saída do palácio. Ah, meio. Ouvi nada B. Um cabe, dois cabe. Ai, achei que era o simple. Qualquer coisa guarda, guys. Mais um. Passou o default. Passou o default. Quebrar a liga aqui. Não tem skin não, é verdade. Dois liga. Já. Eu também. My bad, guys, my bad. Eu também, velho, perdi que ia dar um tapa screen, no cara, velho. Eu dei one tap pra ele tirar, pô. Então, hein? Não compra nada. Atropela esse rato aí, manito. Oh, vai com a elidinha. Eu dropo o Alp depois, eu vou ser. Mais dois ratos lá e nós três lá aqui, hein? Nós três caverna. Ai, obrigado. Eu ia vender, velho. Eu ia vender a coach, velho. Relaxa. Guys, eu laguei. Vou... Tá com 10. Boa, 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 boa. Acabou pontar, velho. Matou pontar, tem meio. Eu peguei essa coach dele, viu? Boa, boa. 3 meio, vai participar. É, passando L, passando L, passando L. Palácio 1. L, palácio e liga. L, palácio e liga. L meado. L tomou HS. Nossa, quando ia. Esse L tá muito meado, Wave. Valeu. Ah, se eu mato esse tem... Bora, agora. Ia dar good, véi. Vai ser maldade, eu vou rato aqui, tá, guys? Na real, não dropo não. Não, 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 rola. Vende, me dá uma MP9 aí, mano. Não, não. Então eu não vou rato, não. Vou pular L, que o Wavezão fez a boa. Pior, você se quiser. Eu vou, é, eu vou. Vai liga, Heather, vai liga, Heather. Dou uma bug pra... Vou janela. Aham, eu vou L. Concentra, guys, concentra. GG. Vou jogar pause. Ficou rápido. Fechei. Pegou palácio, tem palácio. Palácio na boca, palácio na boca, guys. Abre o meio ali, que eu vou esquina de Alp. Esquina de Alp. Tem um rato. Mira rato. Travei palácio. Não, não consigo, tô esmocada. Travei palácio. Tá. Acho que ele desceria, já era, desceria. Um liga. Liga, boa. Morreu. Vou cair com você mesmo. Resetou A1, resetou A1. Mano. Eu tô TV já. Dois passando, default. Ai, meu Deus. Domina base. Tô desmocada aqui a liga, tinha um close. Um base. Hops. Valeu. Ai, que time, mano, ele se suaria, velho. Não foi bem no time mesmo, eu cheguei ali e não tava, ele já tinha passado. Heather, vou janela só esse round aqui, tá? Não, deixa eu tranquilo, não, eu vou chamar pra... Tá, demorou, vou janela aí. Quer chamar de help você? Não, vou de AUG, vou na janela ficar atirando. Eu vou chamar arena com você, você. Uhum. A jogada da base? Sim. Eu passaria ela. Banga meio. Tô olhando a passagem dele. Tô cravando meio não, meio impossível, rápido, meio impossível. Vamos, lei. Molei rato agora. Corna 1. Pode ter meio agora. Tô cravado, cave. Vou smocar palácio. Ok, palácio. L passa, tadinha. L passa, liga, passa. Agora, mano. Passa, tá com morto. Eu tô voltando. Palácio. Eu. Fogo, eu mato, mato. Um meio embaixo, um fogo, matei. Boa. Um meio embaixo, um fogo. Tá de Alp, gordão, manda velho. Minha, fogo de Alp. Cava pra mim, eu vou dominando. Fica a base. Aham. Trava. C4 vai ter que chegar ainda. Fogo. Uma bangidinha. Aham. Tá travado? Bangou. Vem atrás. Nossa, valeu. Velho. Não sabia que o Balão tava de Alp, velho. Olha, ele pegou a minha Alp. Ele tá Alp. Sim, sabe. Eu não sabia que tinha essa possibilidade, tá ligado? Vou fazer uma Alp, tá, Heber? Vou janela esse round, beleza? Tá, Alp, sim. Fazer uma base aqui também, matar o cara também.
Not alive, not alive, not alive. Como assim, not alive? Not alive. O cara pediu not alive, tá not alive. Ô, louco. Live, live, live. É major? Não tiro pausa, amigo. Sim, sim. Espera voltar também, então. Fala aí, tá todo mundo pronto? Ou não, não, Ronda não. Ronda não. Pause. Fala aí, Balis. Voltei, voltei, voltei. Bora? Todo mundo bora! Aí? Sim! Bora. Bora! Pode janela se quiser, Reverse Hunt. Para onde? É, ventana se quer. Vou pular L, se eu bora errar, cai o rato. Let's go, let's go! Nossa, tá aí o Wave! É. Not live, not live, not live, not live, not live. Vai ficar sendo tudo dói, né? Voltei. Por que, que só o meu ping do Honda tá, tipo, meio que normal aqui no TS, velho? Ping no TS? É. Como tu vê o ping no TS? Você tá com 123 de ping no TS. O Hever, do Hever tá normal.
Dadinha tá 116, velho, que isso? Aonde que tu vê isso que eu nunca vi na minha vida? Clica no botão direito, aí informações da conexão de cliente. Pô, tu foi xeretal de todo mundo? Tá todo mundo aí, né? Tá todo mundo aí, né? Sim. Bora. Vamos lá. Eu vou pular isso aqui, ó, VC. Tá. Eu vou ficar do fogo, Job. Cara, eu vou cair meio mais. Não quebra a janela e faz 3A um round, velho. Confia no pai. Tá, eles estão sendo meio rápido aí. Cuidado do Ligue L, tá? Bora. O reverse, vai pra A junto. 3A. Como? 3A, 3A. Começa. Não quebra a janela ali. Bora. Deixa umas flash baixo aí, galera. Umas flash sobrando aí, quem tem. Eu vou molar a caverna e vou pra lá se tá o VC One. É, minha mistura de VC. Colocar os não, colocar os 1. Foi aí, ó. Não. Nada palácio. Uma errada, velho. Tá, nada palácio. Molou meio. Eu mato caverna, tira a cara, eu mato. Dois. Tem um banho pra subir B, se quiser. Quer? Tem B1? Não. Mais um. Cave morto, mais um cave. Faz TR. Um base TR e dois perdidos. E um perdido. Vamos divar B. Era o cara da B e o... E o base TR. E ele tava passando L pra B. Sim. Vem palácio aqui, tá? É minha. Tá. Pegando passar a janela. Bem minha. E meio. Meio. Pegou a Pespa. Então, Django. Não passou de jungle, não. Um na B, um gen... Passou B. Um L, se pá. Passou L. Melado e um bomb. Sol. Default. Vou abrir, tá? Passou pro L. Oh, quero aqui. Bom dia comigo. Nice, Dinha. VTM. Boa, tinha amassou, papo reto. É beleza do VC. Beleza. Agora eu acho que o esquema é a gente fazer o oposto disso. Quem tiver respawn janela, cai pro rato, mas não rusha rato, só cai pro rato e fica marotado. Dinha ali, ó. É, a W Heaver. Ô, Honda, tu pula L, né, Honda? Tem pulo. Joga de assault. Reverse, bate ligação aí. Putz, ele... Tá, tu bate ligação de AW. Bate ligação de AW. Mala caverna e bate ligação de AW. VCM, vai com ele pra liga, tá? Tá. Bora, VCM. Dinho. Pegou uma palácio, tá? Tomou o gás, acho. Não tenho certeza. Se tiver bug mesmo, carroça já, tá? Mito, tomou gás. Mata. Boa, morreu. Era só ele, cuidado da ponta. Cuidado da ponta rápido. Tem um rato. Tem pra B. Tem um rato também. Default. Rato? É. Tá. Pulando a coisinha. Jogando rato. Não vi nada a B. Que isso? Mais um boa. Liga no smoke, guys. Liga no smoke. 700. Tá. Boa. Pode devassar. Cabeça, tomou HS. Tomou HS. Deita HP. Nice, é isso aí, porra. Confia na calzinha que nós vamos ganhar. Boa, VCM. Amassou, mano. Ah, VCM. Pra... Cara, tô confundindo agora. Se eu comer, acho que, sei lá, tipo, uns Honda. Big Mac por dia, assim, durante um mês. Tu vai rato solo. Honda vai rato solo, tá? Tá. Se liga. A gente vai fazer bomba A, flash A, smoke A, e não vamos entrar, vamos esperar o Honda jogar lá. Tá. Tá bom, eu peço as bombas, então. Tá. Deixa tu smoke aí, Honda. Deixa tu smoke aí. Eu vou smokear aqui com vocês, vou smokear a base, tá? E tá, depois eu volto. Não, Dinha, vem pra cá, Dinha. Vem pra cá, deixa esse smoke aí. Vamos fazer esse smoke agora, as flash agora. Smoke pro Heber que ele faz as duas. Tem
tem uma no chão. Agora eu vou pro top mid aqui, tá? Espera a gente jogar meio. Espera a gente jogar meio agora. Janela. Molei janela. Passa, passa, Ronda. Eu tenho bang de água, guys. É o cabecinha. Banga de água agora. Banga, banga. Bang. CT no pô, tá morto. Mais um CT, mais um CT. Tô cego. Nada jungle. Jungle ainda. Passou a Fenex, eu acho. Subiu bom, subiu bom. Gasta esse smoke aí, reverse. Renova a liga. Mais um bang morto. Tinha um jungle. Jungle de alp, um e um perdido. Na boca, jungle. Peguei. Mais um, mais um. Não, era ele. Base, base, base. CT, CT, CT. Vou bugar base. Caralho, o Dino. Peguei longa. Isso, atira, Heber, atira. Tu botou toda a sua raiva nesse ponto. Isso. Isso, beleza. Caralho, é muito proativa, velho. Confia. Roda, puxa W. Eu? Sim. Nossa, certeza? Sim, tu vai palácio de AW e tu vai puxar o scope lá atrás, tá? Tá. Vou coxar nele. Ela tá meio quebrada, bora. Ó, não smoke a janela. Fica 3 pro meio, parado. 3 pro meio, parado. Vocês três, reverse. 3 pro meio parado. Dá smoke janeladinha. Não. Eu tava falando chato. Eu banguei pro cara não aproximar. Puxei. Agora espera, espera. Não, fica pro meio, Dinha. Fica pro meio, Dinha. Deixa eu passar aqui. Ficou puxado. Nossa, onde? Onde? Aqui no B? Na esquina, meio rushado. E Alp liga também. Alp liga agora, guys. Já vem embaixo. Vou coxar nele. Rato morto! É 2A e 1B. Liga uma liga, vou pra cima liga. Eu tenho bug pra liga se esperar. Boa, é 2. Smokei tap liga. Smokei liga. Smokei, smokei tap liga. Calma, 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 calma. Vamos ficar parado no meio. Ele abriu, ele abriu. Tá, parou. Olha a costas. Olha a costas. Vamos ficar parado aqui, parou. A gente vai ficar esperando e depois vai dominar pro L de novo. Meio. Aprende reversível, fica quieto. Relaxa, relaxa. Relaxa que é só seguir a call do pai. Oi, valeu, vou zoar os caras lá agora, peraí. User left your channel. User left your channel. Você nota o perfil da Flash. Obrigado pelo subgift, irmão. User joined your channel. Disconnected. Tamo junto, Henrique. Se tem alguém que quiser jogar Faced aí, manda o profile, o link do profile no chat que eu avaliarei a possibilidade. GG, jogão.
Ô, louco! Ganquizeira do melhor. Coisa linda, irmão. Muito obrigado, muito obrigado. Bem-vindo aí, a galera do Honda. Aí ficou forte essa live. Quem quiser tentar uma vaguinha, manda o link da Fest no chat aí. Tem que ser baludo. Eu sei passar tática. Trocar tiro já passei de idade. Puxar um jogo logo aí pra não ficar fazendo vocês perder tempo, então. Tamo junto, galera. Muito bem-vindos. Aproveitar que o jogo não começou ainda, eu vou ali fazer uma descompressãozinha na coluna, que a coluna do velho tá ardendo. Já volto.